Otávio Bonfim Portela, do 5º ano B, da Escola Municipal Boa Vista, auxiliar Eunice Irene Martins Borges, professora Patrícia Cristina Pires Ferreira, João e o Pé de Feijão, na adaptação de Ruth Rocha. João e sua mãe viviam uma casa muito pobre e uma vila muito antiga. João, com a estação de comida, vendeu a sua vaca para o mercado. Enquanto levava a sua vaca para o mercado, passou um beco com um homem mal até o vento. Pediu que trocasse 3 feijões mágicos pela sua vaca. João aceitou. Então, João contou. Sua mãe viu os 3 feijões e com um braço pegou e jogou pela janela. Sua mãe saiu para colher frutas para comer. Quando isso começou a chover, de repente a terra estremecendo, nada, um pé de feijão gigante crescia até o fim. João achando que ele era um feijão gigante para comer, viu rapidamente um grande castelo. Mas rapidamente já pegou uma folha e se escondeu atrás dela. João, achando que poderia haver alguma comida, subiu rapidamente para o castelo e deu dentro do seu. Quando chegou em cima da mesa, viu um morto no lugar, pensando que poderia ser muito rápido. Rapidamente comeu. Só que não esperava que o ovo era feito de ouro, uma dança dos ovos de ouro. A dança foi voltada para o lugar de João foi jogada. Mas conseguiu agarrar uma folha e desceu até o topo. Lá embaixo, pegou um machado, cortou metade do pé e subiu de volta. João rapidamente subiu em cima da mesa, pegou o bolso com a dança dos ovos e foi rapidamente para fora, amarrando os pés do gigante para a eletrificação. Mas o que João não sabia era que o gigante tinha uma pessoa. Cortou seus cadarços, correu em direção ao João. Lá, João desceu pelo pé com a mesma folha que encontrou. Então, rapidamente, o gigante foi descer o pé, mas acabou caindo e desabando, e assim morrendo. Quando chegou lá, sua mãe ficou muito feliz com os olhos.